Bom dia, como vocês estão? Espero que vocês estejam bem. Vocês sabem onde é que eu estou? Vamos ver se vocês adivinham. Vocês conhecem esse lugar? Eu acho que vocês conhecem. Eu estou no nosso quintal. É isso mesmo. E eu vou mostrar para vocês um pouquinho como é que tá o nosso quintal hoje, tá bom? E hoje também eu queria trazer uma história para vocês. Vocês já foram no mar? Já foram na praia? É legal lá, né? Eu trouxe um livro que vai falar sobre os animais do mar. Será que vocês conhecem? É este livro aqui, ó. Animais do Mar. Vamos ouvir a história? Animais do mar. Quantos peixes diferentes passeiam pelo mar. Eles são curiosos e adoram explorar. O golfinho é brincalhão e também muito esperto. Ele sempre é encontrado com os amigos por perto. O tubarão parece mau, mas nunca está sozinho. Ele encontra vários amigos pelo seu caminho. A baleia esguicha a água igual a um chafariz. Ela é enorme e está sempre feliz. E fim.